Olá, tudo bem com você? Espero que sim. Bom, a arte de hoje é um detalhe para as festas juninas. Sou a professora Cleusa do canal Cor e Risco. Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje irei mostrar para você alguns detalhes de decoração para a festa junina. Irei fazer uma fogueira de EVA e também um balão de EVA, que eu irei montar um painel no próximo vídeo. Então, eu já estou fazendo alguns detalhes para pôr nesse painel. E se você gostar da arte de hoje, peço que você se inscreva no canal se ainda não é inscrito, pois toda semana tenho novidades diferentes aqui no canal. Bom, essa arte é bem simples e rápida de fazer. Qualquer um pode fazer. E também vou deixar aqui abaixo o link dos moldes, tá? Então, vamos lá para o passo a passo da arte de hoje.
para mostrar a arte finalizada. Espero que você tenha gostado do vídeo e se você gostou, compartilhe o nosso conteúdo, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, peço que você ative o sininho para notificações, pois toda semana tenho novidades diferentes aqui no canal. Bom, aqui está o resultado da arte de hoje, a fogueira de EVA e também o balão de EVA. Duas sugestões de arte que você pode fazer aí para a festa junina, as quais são fáceis de fazer e também bem rápido. E vou deixar aqui abaixo o molde para você. Espero que você tenha gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Gratidão!